40 anos atrás, mais ou menos, ele deixava São José do Rio Preto. E quando ele deixou São José do Rio Preto, eu e um colega logo em seguida assumimos, quer dizer, que precisava de dois colunistas para assumir o comando de um, que é o Amaury Júnior hoje, aqui em Rio Preto, para a nossa alegria. Estou muito feliz. Você hoje ocupando mais um espaço fora do Brasil, aliás, você que foi o pioneiro do colunismo televisivo do Brasil. Tanto é que hoje eu estou aqui com o meu programa, acho que devo em parte a você, né, Amaury? Imagina, Cida, minha querida amiga, elogio de amigos de longa data não vale. Mas o que a Cida falou é importante, e eu estou, de uma certa forma, começando esse projeto internacional, e estou aqui em Rio Preto. As minhas grandes coisas sempre coincidiram com vindas minhas a Rio Preto, ou para ver minha mãe, ou para ver meu pai, ou para ver meu irmão. Infortunadamente, perdi todos, não é? Mas isso que você está falando, eu acabo de sair da Bandeirantes, voltei para a RedeTV, fiquei uma temporada de um ano na Band, desenvolvendo um projeto que eu queria, resolvemos não continuar e fui recebido de volta na minha casa, onde eu fiquei por mais de 16 anos, para fazer o meu programa. Mas, paralelamente, já faz algum tempo, eu estou desenvolvendo esse canal de televisão americano a partir de Orlando, que já está no ar há mais de um ano, através de várias plataformas da internet, e agora por um cabo americano importante, que é a Bright House. E esse canal, que vai ser um canal para a divulgação do Brasil, das coisas do Brasil em todo o mundo, vai voltar para cá também em formato de cabo. É o que a gente está negociando. Eu estou muito empolgado porque uma coisa histórica, né, Cida, que nós ouvimos, é que o Brasil não tem divulgação fora das suas fronteiras. Lá mas fora. Você sempre foi, Amaury. Você sempre levou o nome do Brasil fora. Sim, mas eu sozinho eu não fazia a festa, não é? Eu acho que agora com o canal, com essa extensão internacional, com essa plataforma que foi criada, com o apoio dos órgãos de turismo do governo brasileiro, do governo Bolsonaro, com o apoio do Visitors Orlando, que tem interesse também em mostrar a Flórida de lá para cá, é um projeto tão empolgante, tão envolvente, que de uma certa forma eu me sinto como que cumprindo uma obrigação, que é a de efetivamente participar de um processo de divulgação do Brasil em todos os outros países. Você se viaja muito, você sabe, lá fora só se fala coisa ruim daqui. Tudo que é bom não é colocado. Orlando, que é uma cidade, tem 80 milhões de turistas por ano, o Brasil inteiro tem 6 milhões de turistas por ano. A gente quer tentar investir. O brasileiro também está investindo muito lá, né? Orlando. Flórida, no geral. Orlando é um acidente geográfico para a localização do canal. O objetivo é todas as comunidades brasileiras, os brasilianistas, aqueles que moram fora do Brasil, que admiram o Brasil, ter um canal à sua disposição para conhecer o que efetivamente é o nosso país. Mas aqui você vai continuar a voltar para a RedeTV com uma vez por semana, porque lá eram todos os dias. Né? Eu não acertei ainda com a RedeTV, só acertei a minha volta. Pode ser diário de novo, pode ser semanal. Não vão se livrar de mim. Estão certo. Quando falaram assim, agora ele vai mudar para os Estados Unidos. Vai embora, graças a Deus. Não vão se livrar de mim. Ninguém vai aguentar também. Beijo. Prazer em tê-lo aqui. Boa sorte. O Betinho Brito, ele é o meu parceiro musical. Vendemos juntos 1 milhão de CDs já, somados, né, todos eles. Hoje não se vende mais. Mas eu estou com muito prazer aqui nessa noite, revendo amigos com a Cida Caran. E voltar a São José do Rio Preto, a hora que você sobrevoa aqui, te dá a parte de uma saudade, né? Bate. Eu passei minha vida toda aqui. É verdade. Toda. Beijão, Amaury. Boa sorte, viu? Rever amigas é a coisa melhor que acontece na minha vida, principalmente nessa tarde hoje, onde o Amaury Júnior veio aqui, voltou a São José do Rio Preto, revendo amigos, e eu estou aqui hoje. Essa daqui, para quem não conhece, que ela fica sempre nos bastidores. É a mulher mais escondida que eu conheço. Celina, a esposa do Amaury. Aliás, esposa há quantos anos, né, mãe?
Uma curiosidade. Segundo a Mauri, que ele que faz a conta, é 132. Essa daqui é outra querida, Rosi Verde. Rosi teve uma participação muito importante dentro do programa do Mauri quando fala-se de moda. E eu pergunto para você, não vai voltar uma hora pro programa? Porque agora ele vai voltar para a Rede TV, né? Aliás, eu achava que ele nunca devia ter saído, mas tudo bem. Vamos estar juntos, sempre juntos. Aliás, quero fazer uma ressalva. Você falou que é a mais escondida, a Celina é a esposa mais escondida, mas é a mais presente. Exatamente. Ela que manda tudo, minha filha. Ela que manda tudo. Olha, essa história, Rosi, eu conheço. Porque, nós conhecemos, né? Porque eu me lembro quando tudo começou, eu tô com a memória ainda boa, a idade não tanto, mas, a Celina... Eu digo sempre, nós temos aqui uma outra pessoa, que é a Valéria Toledo. Valéria Toledo, ela fica, ela nem, quase nem sai, mas ela fica tudo, ele vai trabalhar, ela já está com tudo pronto quase para ele. Do Roberto Toledo. É uma coisa impressionante. Ela ajuda no rádio, ela ajuda no jornal, ajuda na televisão. Isso é que é bacana, né? A parceria, esse carinho que ela tem com a Mauri. E formaram uma família linda. Estão com 4 netos, né? Está empatado comigo. Mas só que o deles são pequenininhos. E os meus, ó. Eu já estou com um neto com 3º ano de medicina. Fala, não aí conta. Aí eu falo, aliás, mas você não tem aliás, neto, você, né? Graças a Deus. Eu não tenho, ainda estou namorando. Aliás, você, Cida, é uma pessoa assim, uma mulher assim, maravilhosa, que se fez sozinha. Tem todo esse sucesso que você conquistou. Criou seus filhos, criando seus netos. Você é uma mulher de parabéns. O Orvini está de parabéns por ter ao lado dele uma mulher como você, viu? Mas olha, Celina, de repente, eu perguntei assim para a Mauri, quando você sobrevoa São José do Rio Preto, não bate uma saudade, não? Bate, e cada vez que a gente vem aqui, a gente fica mais assustado, como a cidade cresceu, já não é aquela daquele tempo, né? Você viu esse espaço novo aqui dos golfes? Nossa, maravilhoso. Tudo, tudo Jota Ávila, devemos a ele. Aliás, tudo que o Jotinha fez, ele fez bem feito, né? O Georgina Business é uma coisa maravilhosa, isso aqui é maravilhoso, tudo do Jota era feito com muito carinho e ele tinha um carinho especial pro Rio Preto, né? O meu marido fez 90 anos, eu fiz uma festa aqui para ele. E as pessoas, muita gente que não conhecia, então ficava encantado, porque é a localização privilegiada. E hoje, felizmente, então, as pessoas estão investindo muito aqui nessa região, porque é a zona sul da cidade, é o metro quadrado mais caro de São José do Rio Preto está aqui hoje. Então eu acho que isso também... é que veio valorizar mais, né? E é uma cidade que toca sempre o coração da gente, né? Afinal de contas, as raízes estão aqui. É verdade. Mas, Rosi, alguma novidade? Cida, sempre tem novidade, né? O mundo vai girando e a gente tem novidade todos os dias, né? Graças a Deus. Vou te dar uma dica para os seus ouvintes, que a maioria até já publicou. Abriu há 2 semanas na Saks, da Quinta Avenida, na loja de departamentos, o restaurante L'Avenir, que tem em Paris, que é o queridinho dos brasileiros. E abriu lá com a decoração do Philip Stark e tá bombando. É maravilhoso. Olha, que boa dica. Agora, vamos falar de moda um pouquinho? Olha aqui. Olha aqui a mulher. Por que que você acha? Que, olha, gente, uma mulher não, também tem menos de 50 anos. Tem que vestir adequadamente. Eu, por exemplo, já não posso. Mas tudo bem, eu sou bem conformada. Um beijo grande, obrigada, querida. Adorei rever você, viu, Celina? Beijo grande. Eu também adorei. Boa sorte. Você. Obrigada, eu querida. Tô com uma inveja branca de você estar indo lá para os Estados Unidos, ficar um tempo lá. Não, mas é meia-meia. É meia-meia. Mas eu queria meia-meia. Mas não posso. Mas tudo bem. Vez eu vim aqui nesse restaurante para gravar meu programa, mas eu sou assídua frequentadora daqui
E tudo aqui é uma delícia. Estamos falando diretamente do Hayat Sushi Bar. Hayat Sushi Bar chegou, chegando em Rio Preto. Para vocês terem uma ideia, ele está há um ano e meio aqui em São José do Rio Preto e fazendo sucesso. Recentemente ganharam já um prêmio e se destacando na gastronomia oriental. E hoje, lógico, eu tinha que vir aqui para mostrar um pouquinho desse espaço para vocês. Esse, aliás, um grande espaço. Hoje à noite está apenas começando, porque daqui a pouco isso aqui lota. E lota por quê? Porque a gastronomia aqui é de altíssimo nível. Eu estou aqui com os comandantes da casa. Daqui a pouco eu vou falar com o Sushi Bar, que é um dos proprietários também. E aí, fala um pouquinho, Ricardo, do que nós podemos esperar desse Sushi Bar que está aqui bombando em Rio Preto? A gente tem uma vasta caipirinhas gourmet, né, também, além dos pratos, que são bem feitos, bem caprichados dos meninos ali. Temos as nossas caipirinhas gourmet. Tá? Como é que funciona? As caipirinhas gourmet, a gente tem a de morango com pimenta, tem abacaxi com cereja marrasquina, tem de tangerina com manjericão, tem de limão, de açaí, de pitaia. Então, você que prepara? Isso, é eu que preparo. Ah, então ele confia no taco dele. Mas vem cá, hoje qual que é o prato assim mais solicitado aqui? O nosso forte aqui é o rodízio. Tá? Então a gente os pratos principais são os rodízios, é o que eles mais fazem ali. Temos também o à la carte, os pratos à la carte. Mas os que mais saem é rodízio mesmo, o forte nosso é rodízio. Agora, vocês hoje trabalham, porque é diferente do restaurante aqui. Ali em vários setores da cidade, a gente vê a maioria dos restaurantes japoneses não servem almoço. Aqui também é almoço. É de segunda a domingo, de sábado até terça-feira? Como é que são os dias? Atualmente esse mês é de segunda a segunda. A partir do mês que vem nós vamos fechar de terça-feira. Mas o almoço a gente tem algumas promoções, tem uns combinhos especiais. Sim. Que são servidos no almoço. Sim. Então é, por enquanto, esse mês todos os dias, almoço e jantar. Então eu quero desejar para vocês, obrigada, mais sucesso. Estou muito feliz por estar aqui pela primeira vez com o meu programa, né? E deixa o endereço. Aqui nós fica na Avenida Silvio Della Rovere, número 615, sala 16, no Atlantis Boulevard, ao lado do condomínio Figueira. Tá aqui Sushi Man, que fica no comando dessas delícias que a gente saboreia aqui no Hayato. Eu acho que tudo aqui que se faz, você coloca muito amor, porque tudo é tão perfeito, tão gostoso, que a gente saboreia com muito carinho. Acho que tem em consideração o Sushi Man. E você é um deles, é o que fica no comando, né? Sim, tem que ter muito amor, carinho, gratidão e gostar do que faz. Você fez algum curso especial ou foi a vida que está te ensinando? É a vida que está ensinando. Sempre, cada dia que passa, sempre aprendendo um pouco mais. Como é que é você trabalhar com a família? Porque aqui virou realmente uma família. Teu pai, a querida Rita. Então nós ficamos aqui sempre vendo vocês juntos. Você tem um outro irmão que também trabalha ali na externa. Tem você comandando esses meninos aqui. Acho que é muito importante isso para você. Tem que ter um comando, né? Seguimento, ter uma regra para poder sair dos conformes, sair tudo certinho, como tem que ser feito. Eu vim aqui no domingo, estava lotado. Eu falei, bom, a hora que eu entrei com a minha família, disse, gente, hoje vai estar lotado, vai demorar um pouco para atender. Pelo contrário, o atendimento foi super rápido. Sim, é a equipe, né? Então, na hora que sai as comandas pra gente, o garçom já lançou as entradas da cozinha, já corre pra lá. Então as entradas quentes já saem pros clientes. Aí em seguida já sai pra gente aqui, pros meninos, as entradas frias, que é o semac, o kimchi, ceviche, carpaccio. Então isso já vai pra mesa pros clientes. Em seguida já tem montando um prato, igual eu tô fazendo aqui agora. Foi um prazer estar aqui com você. Eu quero cumprimentá-lo, porque realmente é tudo uma delícia. Eu quero fazer um convite aí para você que nos assiste, que não conhece aqui do Hayato. Porque quem conhece, que está assistindo, volta sempre. Mas você que não conhece ainda, vem aqui conhecer e vai dizer para mim, Cida, eu assino embaixo. Com certeza você vai falar isso. Muito obrigado.
Obrigado. Beijo grande. A noite hoje, lógico que tinha que ser aqui no Dom Leon, e é uma noite espanhola. Daqui a pouco nós vamos ter shows, vamos ter uma gastronomia de primeiro mundo. E junto comigo está aqui o presidente da Casa da Espanha, Nelson Lois. Aliás, um grande batalhador. Porque eu me lembro que o ano passado que recomeçou. Começou. Porque nós estivemos já várias vezes, outras oportunidades, divulgando a Casa de Espanha, divulgando a colônia espanhola em Rio Preto. Mas ela nunca teve uma força tão grande como está tendo agora. Sim. E isso tudo se deve em parte a você, né, Nelson? Sim, uma diretoria ativa. Nós temos pessoas excelentes no grupo que nos auxilia muito. A gente começou há um ano e alguns meses, né? E já fizemos, já participamos, fizemos outros jantares, já fizemos puteiro, paella, reabrimos a barraca espanhola na Festa das Nações, que esse ano é o 25º ano da barraca. Jubileu de Prata. Jubileu de Prata, onde nós estaremos presentes fazendo um número absurdo de paella por noite. Olha. 500 por noite. Isso é em quatro... Inédito, noites. Né? Não, é. O ano passado foi um sucesso a barraca espanhola. Sim. Filas se formavam. E fora isso, a gente teve apoio do prefeito Edinho na cessão de uma área de frente o Plaza Shopping, onde o projeto está pronto, vamos erguer um monumento, o nosso vice-cônsul vai patrocinar isso daí, um monumento fantástico, com 10 andares de altura. Olha que maravilha! Disco, que fantástico. Projeto de quem? Do Romeu Patriani. Então vai ser um marco. Sim. Da colonização espanhola aqui na nossa região. E nós já tivemos agora, o ano passado, tivemos a colônia sírio-libanesa. Exatamente. Que é ali próximo da Avenida José Munia. Então, e vocês, então, quer dizer que nós vamos ficar tudo perto, tudo, né? Perto, é. Exatamente. E, então vai ser um marco muito bonito. Sim. E fora isso, a gente tem participado de eventos em Ribeirão, representando. Sim. A nossa colônia daqui de Rio Preto. Festas em São Paulo, no consulado geral, representando o vice-cônsul. É, inclusive, até convidamos já o embaixador de Espanha para participar quando da inauguração para o segundo semestre. Né? Desse ano ainda? Se Deus quiser, esse ano. E a gente tem essas atividades. O que, que não é? Não para, né? Não para. A gente não para. Fizemos esse ano, foi fantástico. Muita coisa boa. Muitos puteiros, muita paella, reuniões. E a gente pretende exatamente isso. É a manutenção da tradição espanhola. Com a culinária, cultura, a alegria. É, né? Então é isso aí. E hoje são quantos integrantes que fazem parte da Casa da Espanha, que está sempre junto ali, batalhando, né? Sim. Nós temos, por exemplo... nós temos o meu vice, é o Dr. Paulo Romero, juiz de direito. Temos o Dr. Sérgio Serrano Nunes, que é o nosso jurídico também. Dr. Ed Cabreira é jurídico, nosso diretor jurídico. Temos pessoas aí, o Araguaí Garcia, que é um batalhador pela causa espanhola. Artista plástico. Artista plástico famoso, uma pessoa fantástica. Quem nos dá muita força, a Carol Jean Júlio, com as bailaouras, né? Então, a gente tem procurado estar sempre levantando a bandeira de Espanha. E você sabe que vocês têm um dos integrantes de vocês, que é também outro apaixonado pela colônia espanhola, pela Espanha. Ele está sempre lá, que é o Marcos Villanova, né? Marquinho Villanova é um companheiro, assim, ímpar. Ele está sempre auxiliando muito, é o meu vice-presidente financeiro. Então, ele está em ótimas mãos. Não, a gente tem uma turma boa. A Mauri Hernandes, o Mário Soler. Sim. Também. São pessoas aí que têm nos auxiliado bastante e com isso daí vai dando força para a gente tocar além. Né? Então, tá. Quer dizer que, então, além da participação de vocês no Jubileu de Prata do evento de São Judas Tadeu, nós vamos ter, durante todo esse ano... Ótimos eventos, eventos bem concorridos, né? Muito, muito. Com relação, a gente tem projetos aí para
o final do ano, sobre a inauguração, e temos alguns projetos macro para Rio Preto, que ainda estão no forno. Okay. Então, Nelson, foi um prazer aqui estar com você. Muito obrigado. E eu tenho certeza que a noite será iguais às outras. Sim. Porque a todas têm sido sucesso. Sim, obrigado. Eu agradeço muito a tua presença. E você, onde você passa, você deixa um perfume muito bom pra gente. Obrigado, Nelson. Muito obrigado. Marcando presença aqui, Dr. Antônio Cabrera Mano Filho, que é o vice-consul honorário de Espanha. E eu estou muito feliz porque eu estou vendo que essa união da colônia espanhola em Rio Preto está crescendo cada vez mais. Isso tudo se deve ao trabalho que você vem desempenhando junto com o Nelson Lois e a diretoria. Isso mesmo, né, Toninho? Tudo bem? Tudo bem, Cida. Prazer estar aqui. Mas é isso, né? O trabalho de uma pessoa, é de toda a comunidade, o Nelson, toda a diretoria, o Dr. Paulo. São várias pessoas que resolveram abraçar essa causa e mostrar para Rio Preto a importância da comunidade. Tem aí a Festa das Nações, tem uma série de atividades, nós vamos ter uma Plaza de Espanha fantástica, muito bonita. Então, não vamos parar por aqui. A comunidade espanhola vai ter grandes novidades para Rio Preto. Pois é, mas você que é descendente dos espanhóis, que aqui em São José do Rio Preto era uma colônia que ela não era tão conhecida. Então, de repente, eu via lá a Casa de Espanha meio abandonada. E, de repente, você entrou junto com esse grupo de pessoas que é amante da colônia espanhola. Então, está dando assim, um destaque muito especial para a colônia. Isso, para nós, aqui em São José do Rio Preto, é muito importante. Não, é bacana. E nós encontramos um time de pessoas que estavam com o mesmo objetivo. Porque, às vezes, você tem um objetivo, mas você está sozinho, as coisas não andam. Agora, encontramos o Nelson Lois, o Dr. Paulo, o Amauri, uma série de outras pessoas que querem o mesmo objetivo. E o que eu acho bacana é a geração mais nova ter um pouco da ideia de como foi os nossos antepassados, nossos pais, os nossos avós. Que quando a gente olha para trás, estuda um pouco do passado, a gente pode olhar um pouco de uma maneira mais segura o futuro. Então eu acho que isso vai ser importante. E não só a comunidade espanhola. Rio Preto é uma cidade que tem grandes colônias de imigrantes, árabes, os italianos. Enfim, nós vamos todos juntos aí trazer uma Rio Preto melhor. Pois é. E aí você agora esse ano, segundo o Nelson Lois, uma programação muito bacana lá no São Judas Tadeu, que comemora esse ano o Jubileu de Prata. Quer dizer que a colônia espanhola, então, está com a corda toda esse ano também. Né? Ah, olha, nós queremos ali fazer uma grande festa da nação. Nós vamos desafiar as outras comunidades. Queremos bater o recorde lá de arrecadação na área da ação social. E também vamos trabalhar muito firme, Cida, para essa Plaza de Espanha. Vai ser muito bonita, vai ser ali na avenida. O projeto ficou fantástico. Vai ser aí um grande presente para Rio Preto. E um local privilegiado, né? Muito. O prefeito Edinho, a quem a gente agradece, escolheu um local assim realmente à altura da comunidade espanhola. E agora a gente quer fazer uma Praça Espanha, um monumento, um obelisco à altura da comunidade. Foi um prazer tê-lo aqui. Você vai bem, né, Toninho? Graças a Deus, a família, todo mundo, tudo bem, viu? Obrigado, um abraço, viu? Prazer em revê-lo. Bem, pessoal, o programa Cida Cara encerra por aqui. Eu agradeço mais uma vez a grande audiência de todos vocês. E fiquem ligados, todos os sábados, às 13 horas e 15 minutos, aqui no SBT. Porque sempre eu vou trazer eventos bacanas e concorridos como esse que vocês acabaram de ver. Se não deu para você assistir, acessa meu site. Lá você vai poder conferir meu programa, minha coluna social. E não se esqueça de me seguir no Instagram e nas todas as redes sociais. Tá bom?